Partiu, ninguém viu. Tá cheio aí, parceiro. Se tiver. Fala aí, irmão. Por que que o Mendes não entrou aí? Brooks. Ah, entra, cara. Só entrar. Ele falou que tem vergonha, mano. É, de chegar e tá cheio, mas cheio, pega e sai, pô. Sem vergonha de nada. Que isso, varão? Tá falando de quê aí? Não tô nem sabendo desse assunto aí. O que que é? Caralho, essa porra tá falando de quê? De jogo de. Aí não, hein? De quatro, né? Eu não aguento ficar de quatro mais, não, tô velho. Não, mas é bobeira dele mesmo. Porra, ontem a gente não sei como é que a gente não ganhou a partida ontem, não foi? Nós matamos na moral, mano. Ficamos só no quase mesmo. Oi. Olha aí, Ryan. Fala aí, Ryan. Tranquilão? Amigo do Naduke? Ah, é? Naduke falou ontem que vou tirar um cochilinho, não foi, Austin? Ele falou ontem, vou tirar um cochilinho agora. Não foi, Austin? Cochilinho. Ele é foda, cara. Eu vou dormir, irmão. Cai do sono, qualquer porra. Cochilinho é foda. Nem minha filha de 13 anos falando essa porra. Tirar o cochilinho agora. Ele é foda, cara. Eles estão mirando. O Mendes tava chamando aí, vocês estavam jogando, né? É, pô, eu já falei com ele, entra na partida, sabe se tem como jogar ou não, cara. Se não der, sai, velho. Eu não faço isso com outras pessoas, não tem intimidade, tá ligado? Você. Ah, agora se você. O grupo dos outros não entra. E, pô, é diferente. Agora a gente que é conhecido ali do grupo, vai dar ver, pô. Aí, é namorada, né? Namorada da Bahia, a gente pensa na namorada da Bahia. Ó, ó.
mano. Pega nada, chega ali sozinho, mano. Cai aqui embaixo, aqui. Tem um subindo aí, tem um subindo aí. Lado não. Do lado de vocês aí. Ó. Medo do malandro aqui do Rio aqui, ele falar essa porra, ninguém vai levar ele pro quarto. Porra de soninha. Porra, tá maluco? Tirar uma soninha foda, você tá doido que é foda. Porra. Foi. Caralho, eu caí fudido aqui, ó. Eu caí direto, fiado, vou matar o cara. Pega ele, Fábio, ele vai me matar. Porra, mano. Preciso de munição de merda. Vamos sair dessa merda. Esse bicho brinca muito, né? Tô entrando no canal dele pelo meu aqui. Pelo celular eu não tô sem a senha daquela porra. Tá bravo. Entrei no aço até agora, não vai abrir ninguém. Ataque abaixado aqui, ó. Entrei na bala até agora. Só entrei na bala. Onde tá ele? Sei que tá no prédio, mas... Muito ruim pra camperagem, cara. Muita camperagem, porra. Vem pra cá, mano, que a gente tá... Mano, é tiro pra caralho ali, mano. Vamos arrumar uma placa aqui, ó. Sem placa.
placa nenhuma, tava zerado, mano. Mas não vem nenhuma, abri três bagulho, não vem nenhuma, mano. Acertou a granada, mano. Boa. Caralho. Tirou uma placa no chão, mano. Tá bravo pra mim, pai. Até agora não tem ninguém pra... a morte. Caiu gente aí, ó. Peguei, peguei. As munição, tem que arrumar, mano. É pra... uma caixa de munição. Vamos lá. Vamos pegar a caixa de munição, mano. Deixa em cima aqui. Então, aí ó, se fudeu. Carinho que achou aqui. Peguei, pegou aqui. Peguei um com a roupa prateada aí. Peguei o cara ali. Essa parte aqui tá. Tô por fora. Caralho.
Peguei mais um. Peguei mais um aqui. Porra. Caralho. Maluco. Esse jogo é foda, cara. Tá braba essa parte aí, parceiro. Essa porra, essa. Joga ou fica esperando também? Porque o que eu vi ali, tá tudo esperando a gente chegar. E não vamos pra cima, não. A gente tá indo, mano. Tipo assim, igual embaixo ali. Eu fui lá, matei o cara. O outro veio e me matou. Pelas costas. Ele não veio. Eu tive que ir lá matar ele. Matei, mas o outro me matou. É esperando o mais fácil, né? O Mendes tá boladão lá no grupo lá, hein? Ele chamei, ninguém veio, meu irmão. Vou pro Red Dead. Magoadinho. Porra, na moral, mano. Que porra de soninho, meu. Porra, o homem vai desabar, vai dormir, vai, porra. Hibernar. Soninho é foda, né? Porra. Porra, soldado. Soninho. Bater com um cogumelo na cara dele pra ele acordar. O cogumelo. A bochecha dele acorda, soldado. Hora de tomar sua mamadeira. Ai, caralho. Acorda, filhão, que a mamadeira tá quente já, né? Bora. Cadê que é foda, cara? Aí não quer que eu zoe, não. Eu acho que morreu de rir, olha essa porra. Vou tirar um Nunu soninho. Chupeta da boca. Por isso que eu botei ele lá deitado na cama, viu? Soninha, foda. Pega essas mulheres daqui do Rio, tá fudido. As mulheres são mal. As mulheres aqui são marrentas pra caralho. Essa sua marca na treta, hein? Que aí, claro aí. Milhão aí, velho. Esse que é bom. Cara, me jogaram longe, viado. Me jogaram longe. O inimigo me jogou aqui embaixo, porra. Entendi, foi porra nenhuma. Vou subir. A guerra tá indo. Entendi, foi nada. Todo mundo sabe que tem inimigo aqui, porra. Ficar se abaixando essa porra. Não tá pela janela, quer ver?
tem uns... Esse maluco, mano. Vocês são foda, vai. Mas é nervoso. Ih, amigo, ele tá morrendo aí. Os caras são bravos, pô. Maluco. Olha o Fábio lá atrás. Ele fugiu. Tem outro lá, Fábio. Tem outro lá. Finalizei pra alguém lá. É só 12, pai. Ó, cai no outro aqui, cai no outro aqui, ó. Na porta, na porta. Na porta, na porta. Ou ele vai dar a volta aqui, ou vai pra aqui na porta aqui. Ó. Caralho, tem dois, viado. Boa. Tem dois, mané. Tem dois, tem mais. Eu vi só um nele. Tá doido, hein? Quando eu saí tinha dois, falei, fodeu. Tem gente em cima também, caindo agora, escudo. Entrou aí agora. Tá bem, eu tô contigo. Matei um, vem, tem. Quase matei o outro, veio o outro, mano. Caralho, onde vocês estavam aqui, pô? O filho da puta ali, mano. Olha. Esse jogo aqui é foda, que o maluco fica muito junto, né? Tu mata um, vê, ele mandou os maridos dele vir atrás de mim, mano. Tomando no cu. Tomei um susto, tô carregando a arma, veio uns doidão atrás. Pegar meu loaders aí. Gente em cima. Gente em cima aí. Tô atrás de mim aqui já, ó. Ó. Tá aí, ó. Tá aí, ó. Granada de concussão! Ui! Caralho. Thank you.
Caralho, acabou com a minha munição, velho. Ah, tá muito brabo essa porra. Caralho, mano. Foi atrás de um pra dar uma finalizar, tinha outro. Sem munição, sem munição de porra, mano. Ah, o bagulho tá muito doido aí, cara. Tá maluco. Meu Deus do céu. Parar de ir pra cima, tá foda. Paraquedas também. Vou subir, porra. Olha o vento. Tem que pegar a arma que é boa já. Eu gosto dessas 12. Mano, tá frenético demais essa porra, velho. É muito marido de mata os caras mesmo marido dele, velho. Preciso de médico pra gente aqui. E o Naduque, pô. Quero comer. É isso aí. Porra, deu um tiro de 12 no maluco ali bonito, hein, mano. É, hoje. Ih, ó. Poxa, foi. Foge não, mano. Volto mais não, mano. Tem uma cara escada, mano. Ah, tá cheio aí, ó. Tá cheio, hein? Mas eu morri aí, ó. Ó, tá cheio, lotado. Tá fudido aí se tu ficar aí do lado esquerdo aí, ó. Os caras estão tudo ali. Os quatro. Achei, mano. Fica mirando. Não, mas tá cheio aí, mano.
Porra, mano. Tudo porque eu caí, mané. Eu ia cair em cima aí pra poder ficar em cima aí e cair. Foda, né? Não tem dinheiro não, viado. É 4 mil. Eu só tinha 2 mil e pouco, cara. Não dá pra salvar não, mano. Só campera, mano. Aí. Era só campera, mano. Olha o tanto de gente junto. Não, porque é muita informação, mano. Cara, leva cheio de cima, leva cheio de baixo. Ataque é foda, não avisa não. Foda, velho. Doideira, mano. Chamei 11 vezes aí, ninguém foi nessa porra. Tô te ouvindo, pô. Pulgou não, vai pro jogo direto. Então volta aí, Otinho. Volta aí, eu acho. Vai só 3, pô. Aí é foda. Aí não, varão. Porra. Ai, que vontade de tirar um soninho. Guarapari é foda, mano. Ah, ruim com 3, mas com 4, mas com 3.
O cara já caiu de 12, meu irmão. O cara já caiu de 12, já pegou a 12 tão rápido. Filha da puta, cara. Tá tudo em cima aí, eu. Ryan. Cuidado aí. Vamos sair, tem um monte aí. Pode, Josh. Acho que dá, vai dar ruim. Acho que ela tem muita covardia. Tô junto contigo, porra. Acho que eu fugi também. Ah, caralho, não dá não, gato. Ainda peguei um ainda. O bagulho tá doido. O Fábio saiu, cara. Só nós três, pô. Ah, meu Deus do céu. Eu tô falando que o Fábio saiu muito tempo. Deixou a gente... Saiu na hora que... Tô só nós três, pô. Aí os caras tão... Mano, tão andando juntinho, viado. É, amanhã começa tudo de novo. Acho que conta agora.
A ideia é essa. Joguei o dinheiro aí, pô. Mina. Atrás com ele. Eu joguei, fui com drone bomba lá, pô. E meteram o pé. Estourei em cima deles. Eles vão vir. Eles vão vir. Olha lá, ó. Isso. Bom, tem que deixar ele sair vivo mesmo, não. Correu pra cá, correu pra cá. Olha o gás. Olha o gás, olha o gás. Meteram perto, tava dentro da água ali. Peguei. Os caras são muito escroto, meteram o pé, mano. Viu que tinha os quatro juntos? Fugiram. Tiro, porra. Tchau.
Tem um macho aí. Meu amigo foi vingado. As munição ali que eu joguei ali, onde eu acho que tá ali. Solicitando ataque, alvo marcado. Caralho, se... que rabuda do caralho, hein? Porra! Eu não tô, não. Eu sei que você é foda. Você vai viver. Adiantar logo pra ver o que vai fazer logo. Eu subi aqui nessa porra. Ah, filha da puta, mano. Porra. Valeu. Porra. Passou na minha cara. Olha outro cara aí na frente aí.
placa. Tá maluco, mano? Onde tu para, tem gente, porra. Caralho, mano. Porra. Caralho, pega um negócio. Pronto, isso vai. Tá de dentro, ele tá de dentro. Não quer montar não, cara. Tô comigo não, porra. Tá doido? Pô, falou comigo, porra. Vai, bota a cara, filha da puta. Poxa, tá quase morrendo esse cara aí. Que mais? Caralho! Filha da puta, cara! Desgraçado, mano! O que eu falo, cara? O cara tá camperando, velho. O cara camperou pra caralho ali, porra! Porra, mano! Entrar, só esperando pular, mano! Matei um pouquinho também, porra! Vai no cu! Tiroteio da porra. O maluco foi atrás de mim na covardia, me viu correndo. Foi atrás de mim, mano. Não sabia não. Covardia, parceiro.
tá brabo, eu acho. Os caras tão bala, hein. Você tá maluco? A parte dali. Tirou até em cima. O Rian saiu, pô. Mas tem que falar que vai sair, né, porra? Não é falha, né? Falha, né? Mas vai ser cobrado no bagulho, irmão. Avisa, porra, vai sair. Já não fala, porra, do headset não fala. Porra, vai estar com o pau na boca. O Fábio saiu, fudeu a gente, agora ele também. Saí antes, porra. Essa porra, mano.
Os caras estão esperando já. Cadê o Astro? Vai puxar? Não, saí sem querer. Viu o maluco reclamando? Não, não é isso, né? Reclamando? Não ouviram? Eu nem aqui discutir. Ele reclamando, demorando com o Paulo Adal. Acho que os caras são muito chatos, mano. Ai, Jesus. Eu mando tomar aquele... No Twitter não tem não, mano. Nem Twitter, nem Instagram não tem não. Eu só uso só TikTok. Não, eu não tenho, não mexo no Twitter. Não sei como é que é. Não, tá falando o quê? Do Twitch ou do Twitter? Twitch? Na Twitch, pô. No Twitter, porra. Na Twitch, tem que clicar na... Não, tá errado. Twitch é uma coisa. Twitch é outra. Clica na tua... Redondinho do lado direito, no teu rosto, no teu canal. Do lado direito, redondinho aqui. Do canal. E bota lá, estúdio de vídeo. Tem sim. É no celular que tá vendo? Eu vejo no notebook, mas tem sim. Tem que achar aí, estudo de vídeo, depois tu vai lá na... Aí aparece aqui, ó. Isso. Tá no teu canal, não tá? Estúdio de vídeo, tem que procurar aí. Ou painel de controle do criador. Ou painel de controle do criador. Ali tá pra você baixar os teus vídeos. Controle do criador. Mas é esse mesmo, que é celular diferente. Isso aí, depois tem pra compartilhar ou baixar, mas aí tu tem que ver. Peraí. Tu tem canal no YouTube, não tem? Ou não? Tu tem canal no YouTube, não? É? Ah, então eu não sei como é que vai ser o teu. O meu tá vinculado, entendeu? Eu já boto pra baixar, vai direto pra lá. Tu vê, cara. É isso que eu faço. Tem que baixar, cara. É aqui, né? No criador. Mas eu vejo pelo notebook, pô. Sem ser igual do celular, mas deve ter como também, óbvio. E os caras com fone ruim, é esse o último que saiu também. Tu não consegue nem ouvir o cara falando, mano. É o fone da Shopee, velho. Baixinho, mano. Baixinho, meu irmão. Caralho, mas tá normal. Mas às vezes é melhor do que o dele, né? É porra. Foi mesmo, cara. Tá na moral o áudio, mano. Tá na moral. Vou mandar aí que eu até compro também.
tá, pô. O teu tá, o dele, dos malucos não. Mas não, não, acho que os malucos não falam pra fora, mano. Acho que os malucos tão mortos. É, porra. O meu aqui foi 300, mas o meu também tá. Eu tô o quê? Fazendo 2 anos já. 2 anos. Twitch me enganou, mano. Twitch, eu me achei que ia ser fácil crescer, porra nenhuma. Difícil pra caralho, mano. Tudo é difícil. É, hoje o bagulho tá doido, hein? Manda pra mim depois. Usa com fio. É com fio, cara. Aham. Por que tu não usa uma cadeira? Eu uso uma cadeira na frente do meio da sala pra poder não poder usar o fio. Eu vejo no meio da sala aqui, eu boto a cadeira, porque. É um gato, o gato não passa correndo, não é um gato. Gatos são foda, um dia jogou contra uma cara do caralho. Filha da puta. O gato do nada nele, de madrugada eles dão uns piripaque deles, começa a correr como mal. Mas é mesmo, pô. Tão quietinho deitado dormindo, daqui a pouco eles criam a corda virada do caralho. Pô, nesse dia o controle voou, pô, lá no teto. Bateu no fio, falei, caralho, fudeu. Derrubaram aquele boneco meu, velho, do Bush. Derrubaram, pô, essa porra aqui no meu hack. Até guardei. Fui caro pra caralho, ganhei. Gente, porra, o maluco tá no chão e tá levantando ele, ó. Pega, pega, pega ele, já levantou. Derrubei ele, ai, os dois aí, tá aí, ó. Tem dois. Aí. Tem mais outro, mais outro. Ataque, porra! Como é que eu vou ficar ali? Eu não sei morrer no ataque, sabia? Você não vê ataque, não? Ataque, bicho! Ele tem que tomar. Carioca é assim, não pode confiar não. Tira, pelo ataque. Como é que eu vou ficar no ataque lá, cara? Maluco.
Porra, o cara pode. Não voando lá. Caralho, viado. Ih, mano, esse cara tá atrás de mim, viado. O gás aí, o gás. Tentando, né, os caras, porra. Pode ter algo aí, do... Porra! Botou bomba aqui, velho. Caralho! Os caras tão... Ah, caralho! Aguenta muito! Manito. Deixa eu dar aí, macho. Vem, manito, vem, manito, vem. Afirmativo. Movimento, né?
Minas. Inimigo aqui. E porra. Tá foda, só se fode. Tá ruim. Parece é que tá aqui, velho. Ah, caralho. Vai lá, tem atrás de tuas. Atrás de tu caindo na água. Não vou fazer nada mesmo. Não dá não, velho. Três só não dá não, cara. Tá impossível, pai. Jogar a última, eu acho. Tá doido, parceiro. Olá, gentlemen.
clube. Prefiro apostar em clube, cara. Seleção. Tem R$20 hoje, acertei nada, mano. Só zebra. Ridículo. Macedônia do Norte empatando com Inglaterra lá, tomando cu. Ah, ô. Caô, pô. Isso é mentira, pô. Foda. Se fosse macetada do Norte, nem digo nada, né? Agora, Macedônia. Se fuder, mano. Filha do caralho, essa porra. A gente ficou puto mesmo, que nem entrou mais, né? Mano, eles marcaram aqui, pô. Achei estranho de marcar aqui, mas eu vi, né? Eu fiquei sozinho também. Marca um bagulho doideiro aqui, ó. Vou pra aí. Os caras só andam juntos, essa porra. Esses caras aqui. Tá brabo. Pega ele, Austin. Porra. Muito grande essa porra, a parte aqui, pô. Bora se juntar, porra. Tranquilão, parceiro.
Porra, essa máscara atrapalha pra caralho, né, mané? Porra. O cara tá atirando maluco. Ih, caralho. Onde é que vai? Passei o serrote 1 aqui. Atirei nele. Só fica só intocado esses caras, viado. Ei, olha essa porra, mano. Se fudeu. Se fudeu. Os caras são sujos, cara. Amigo, marca aí, amigo, tá vendo? Ah, os caras abaixados, cara, vai tomar no cu. Vem, os caras abaixados. Caralho, mano. Parece uma arma melhor. Ih, ah, não dá não. Melhor correr, eu acho. Melhor correr. Tem uns 8 aí nessa porra. Caralho, que doideira, meu irmão. Onde é isso?
uma praga que eu tenho. Ai, que merda do cara. Só. Derrubei, filho da puta. Sei lá, ó. Caralho, os caras ficam marcando, mano. Essa porra é foda, cara. Se eu vou ali me matar esse arrombado. Matou com a rasteira, velho. Olha lá. Aí fica ali comprando, compra, volta. Isso é um escroto do caralho, essas p. É, não é 4 mil, cara. 4.500, eu acho. É o jogo. Ver o cara, cara, a esquerda, como é que tu vai sair dessa situação ali, cara? O cara parece maluco, sabia, mano? Tá aí, eu acho.